O que você acha de parar tudo? O que você acha de parar tudo por 5 meses? E se 3 desses 5 meses fossem em Curitiba? Aprendendo sobre como conhecer mais a Deus e como torná-lo conhecido entre as nações. E se os outros 2 meses fossem em qualquer lugar do mundo? Colocando em prática aquilo que você aprendeu. Quer saber mais? Acesse o link